Olá, boa noite ou bom dia, consoante a hora a que vis este vídeo. Tenho recebido algumas queixas por os vídeos estarem a passar tão tarde, sobretudo depois de uma promessa de que os vídeos seriam transmitidos mais cedo. Mas como em tudo, como em todos os novos hábitos, eles não são criados desde o nada. E eu que já devia saber disso há muito tempo, já que é uma das minhas obsessões, a criação de hábitos de sucesso, precipitei-me na ideia de começar a habituar-me a fazer todos os vídeos de manhã. Isto que eu sou uma pessoa que habitualmente tem tendência, a ser muito mais criativa pela noite dentro. E se acompanhas os vídeos desde o início, eu já falei de alguns rituais noturnos. Bem-vindos, Ana e Zé Pedro. Eles foram duas das pessoas que reclamaram por os vídeos estarem a ser passados tão tarde, mas sei que os conseguem ver depois de manhã. E como eu dizia, se acompanhas estes vídeos desde o início, eu, ao longo dos últimos anos, tenho criado uma série de hábitos novos, tenho rituais noturnos para ter muito mais energia de manhã. Isto porque as manhãs sempre foram uma batalha. E aprendi a desfrutar delas e gosto efetivamente hoje em dia gosto de acordar mais cedo para aproveitar realmente as manhãs. Mas ainda não consegui criar realmente o hábito de fazer estes vídeos logo de manhã, porque de manhã tenho uma série de outros rituais e ainda não consegui encaixar os vídeos. Mas prometo que vou trabalhar nesta mudança. É uma mudança que me faz todo o sentido, porque se ao mesmo tempo eu sou mais criativa, por norma, sou mais criativa ao final do dia, também é verdade que arrastarmos uma tarefa pendente o dia inteiro nos pode roubar alguma energia. E por norma, eu no início, no dia anterior, já sei qual é o tema de que vou falar no dia seguinte, precisamente para que isto não ocupe a mente durante o dia inteiro, mas ainda assim fazer um check logo de manhã numa tarefa importante é uma forma excelente de sermos muito mais produtivos. E a produtividade foi um dos motivos que me levou a começar estes vídeos e tem sido um dos temas de muitos deles. E então voltamos à questão da gestão de tarefas. Eu partilhei convosco este sistema no vídeo 11, penso eu, no vídeo número 11, podes ir atrás e ver este vídeo em que explico esta estratégia de organização de tempo, em que depois de dividir os meus objetivos mensais pelas semanas, primeiro os anuais para os mensais, os mensais para as semanas, então eu vou distribuindo as tarefas em várias áreas. E as oito áreas em que eu trabalho são as tarefas pendentes, as que vêm da semana anterior e ficaram por completar e que ficam logo no topo da semana, os contactos que vou fazer ao longo da semana ou os contactos que me proponho fazer, depois vou fazendo o check de todos eles. As reuniões que vou marcar ao longo da semana, as estratégias que vou pôr em marcha ao longo da semana, todos os hábitos de bem-estar que devem ser cumpridos durante a semana, e isto é muito importante, no dia-a-dia de um empreendedor e no dia-a-dia de qualquer pessoa que queira verdadeiramente desfrutar da vida em pleno, é importante termos rituais de bem-estar. Termos as nossas fórmulas, que não são as mesmas para todos, mas as nossas fórmulas que nos dão energia e que nos fazem desfrutar da melhor forma possível do nosso dia.
as minhas tarefas de educação, para todas as semanas eu estar a aprender coisas novas. Eu não devo ser de semana atrás semana exatamente a mesma pessoa, devo-me propor a evoluir, a aprender alguma coisa de novo. E se acompanhas os vídeos, eu também aqui falo muitas vezes na como é importante dividirmos metas grandes, inclusivamente metas de aprendizagem, em metas mais pequeninas. Se eu quero aprender um idioma, eu não o vou aprender do dia para a noite. E como não o vou aprender do dia para a noite, a tendência das pessoas é protelarem, é procrastinarem e nunca mais se porem ao caminho a fazer o que quer que seja. Então esta estratégia de pegarmos nessa missão de educação, ou nessa tarefa de educação, que é gigantesca, e dividi-la ao longo do ano, pelas semanas, em pequenos trechos, em pequenas partes, que são execuíveis, que eu posso realmente encaixar no meu dia-a-dia, é uma forma ótima de realmente haver uma evolução. Depois, o que é que eu faço, as tarefas de marca pessoal, as tarefas para trabalhar a minha marca pessoal, seja nas redes sociais, seja junto das pessoas com quem eu trabalho, dos meus clientes, dos meus parceiros, dos meus colaboradores. Portanto, o que é que eu vou fazer em termos de marca pessoal em cada semana? E os três principais objetivos para a semana, quais são essas três metas essenciais? Como eu tenho, como também já partilhei num outro vídeo, estes objetivos semanais vão sendo partidos, e todos os dias estou proibida, completamente proibida, de me deitar sem ter os três objetivos para o dia seguinte. Aconselho-te mesmo a que adotes este hábito de ir dormir com os três objetivos que tu queres verdadeiramente concretizar no dia seguinte. Vais ter um sono muito mais descansado porque estão arrumados ali, são para resolver amanhã, são os objetivos, e vais acordar com um propósito, com metas muito, muito definidas. Portanto, é uma forma excelente de acordar melhor. O balanço que eu prometi fazer desta estratégia, já o fiz ao final da primeira semana, já falei um pouco disto. Agora que já passou um mês desde que comecei a implementar este modelo de organização, estou mesmo, mesmo muito satisfeita, porque está pela primeira vez, tenho um método em que sinto que consigo medir não só ao final de cada mês, mas consigo medir a progressão e consigo mexer e perceber onde é que estou a falhar. Por exemplo, nas primeiras duas semanas ficava muita coisa pendente de uma semana para a outra, e quando assim é, das duas uma, ou eu estou a ser demasiado ambiciosa nas metas que estou a colocar em cada semana, ou então eu não estou de todo a organizar bem o meu tempo. Eu tenho que perceber isso para me pôr a pressão necessária para estar em movimento e para estar em ação e a progredir, mas não uma pressão que me faça parar. Pelo menos esta é a maneira como funciona, como tem funcionado melhor para mim, e desafio-te a que testes. Portanto, já é segunda-feira, é aquele dia que algumas pessoas ainda não gostam, e desafio-te a que te apaixones por todos os dias, porque eles são verdadeiramente únicos, e que não te deites hoje sem pensar realmente. Aliás, se já te deitaste e só estás a ver este vídeo já no dia seguinte, que organizes realmente a tua semana de forma a que seja, a que o teu verdadeiro propósito seja concretizado. Da minha parte por hoje é tudo. Desejo-vos uma excelente noite e vemos-nos amanhã.